Muito boa tarde, espectadores e web espectadores do programa Segue o Lance aqui da Infinity TV. Hoje, segunda-feira, começando aí mais um programa Segue o Lance aqui na nossa emissora. E hoje, né, como não podia ser diferente, o nosso programa totalmente dedicado ao Corinthians, do nosso amigo, do nosso colega, do nosso irmão, Júlio César Testa. E não é que ele veio com a camisa do Corinthians, rapaz? Bom dia, boa tarde, né, Chico? Boa tarde. Tô tão contente, Chico, que eu tô misturando bom dia. Eu acho que você perdeu a noite comemorando o título do Corinthians, hein? Não, nem tanto. Já passei da idade. Já passou da idade, né? Mas, Chico, é nóis, mano. Aqui, ó. É o que eu falei pra você, muita calma, mas sofremos ontem. Sofremos. Chicão, acho que de todos os corintianos do Brasil, tinha um que não queria ganhar o jogo ontem. Tite. Será? Ah, que coisa impressionante, cara. Pelo amor de Deus, esse cara mata mais o coração, né? Você tá ficando louco. Olha aqui, pelo jeito que vai indo as coisas aí, hoje tá falando em contratação, devia contratar mais uns 10 back, mais uns 15 volante, né? Assim? Porque ontem ele foi tirando o atacante e pôr no back. Quem sabe dar certo, ele tá mudando a tática de futebol, nós não estamos sabendo, Chicão. É, jogou com o regulamento, né? Jogou com o resultado embaixo do braço. Ele tinha ainda o resultado do Rio, que era favorável a ele, né? Eu acho que ele não quis arriscar, viu, Julinho? Mas é. Mata a gente do coração. Eu já passei dessa idade, eu não posso mais passar por grandes emoções, não. O que vale realmente é o resultado, Júlio, né? E o título aí do Corinthians conquistou, eu acho que é o mais importante para a torcida corintiana, porque você vê, né? Você mesmo está desacreditado há umas três rodadas atrás, ele dizia que talvez principalmente depois do jogo contra o América, você achava que não dava mais para o Corinthians. Eu falei que estava no páreo ainda, né? Você falou que já tinha ido, mas eu acho que valeu o resultado para o corintiano, né? E ninguém pode tirar sarro de mim, né, Julinho? Não. Ninguém pode tirar sarro de mim, porque eu falei aqui que eu era corintiano, né? Agora quem que vai discutir, né? Agora não dá mais para você voltar atrás, né, Chicão? Olha, Chicão, eu vou dizer a verdade, um jogo terrível, né? Um jogo feio. Mas era muita combinação de resultados aí que o Corinthians conquistasse esse título. Né? Eu tinha certeza absoluta que o Vasco não ganhava o Flamengo, mesmo porque, Chicão, você já pensou que catástrofe seria para o Flamengo ficar fora da Libertadores? É, o prejuízo, né? Vamos dizer, prejuízo que seria para o Flamengo ficar fora dessa Libertadores, né? Porque, rapaz, todo investimento, essas coisas que andam acontecendo lá no Flamengo, o patrocinador não pagando aquilo que foi combinado, o Ronaldinho querendo pegar a mala e ir embora, então seria uma catástrofe tremenda. Mas era muita combinação de resultado, e diria para você que dos piores, o Corinthians foi o melhorzinho nesse campeonato. Sem dúvida. Dos piores, porque foi muito nivelado por baixo do campeonato. Eu acho que não teve nenhum time, como a gente cansa de falar aqui, que sobressaiu, que jogou um futebol redondo, e o Corinthians, esse futebolzinho, um arroz com feijão aí, deixando a gente triste às vezes, né? Conseguiu aí, a gente não pode contar estatísticas, Chicão. Eu acho que é o time que teve mais vitórias, defesa menos vazada, realmente, acho que junto com o Vasco, merecia aí ser o campeão. Estamos contentes, é claro, mas eu acho, Chicão, que tanto o Corinthians, Flamengo, Fluminense, Vasco, quem mais que vai disputar a Libertadores? Internacional. Pré-Libertadores Internacional. Pré-Libertadores. Viu? Precisa se reforçar. Flamengo também. Precisa se reforçar, porque, olha, com esse elenco, não dá. Ah, não dá. Principalmente porque, Chicão, você sabe que o Boca ficou campeão argentino ontem, né? É uma notícia triste para o futebol brasileiro, porque o Boca está de volta aí a Libertadores. Né? Mas o Boca não é mais aquele, mas vem aqui, sabe jogar contra o brasileiro, nós não aprendemos a jogar contra o argentino ainda, né? Então, mas olha aqui, na grande verdade é o seguinte, entre os brasileiros vai ser uma briga grande nessa Libertadores, né, Chicão? São cinco brasileiros, seis com né, se todos passarem pela pré-Libertadores, seis times brasileiros com o Santos, que é o atual campeão. Né? Todos os times de ponta, né? De ponta, eu diria, por exemplo, o Figueirense, que não é um time de ponta, está entrando nessa ficou jogada, fora. Mas ficou de fora. Ficou fora. Bom, vamos começar o programa só, Julinho, só para dar uma notícia boa, né, também do nosso voleibol, que a gente vinha dando notícia aqui, que o Giba comanda e o Brasil bate o Japão e leva a última vaga para Londres. Seleção fura a defesa nipônica nos critérios de desempate, passa a Itália e garante ida às Olimpíadas. O triunfo teve parciais de 25-21, 25-19 e 25-22. Esse jogo foi na madrugada de sábado para domingo, né? E o Brasil, mais uma vez, se superou, né, Julinho? Superou e conseguiu essa vaga aí no critério de desempate. Rússia, Polônia e Brasil garantiram vaga aí nessa Copa do Mundo de voleibol. Dá uma tranquilidade, dá para programar melhor o trabalho aí para as Olimpíadas do ano que vem. E tem realmente que ser programado esse trabalho, né? Como a gente disse, é um desgaste,
A gente sabe que a seleção brasileira não joga isso que jogou nesse campeonato mundial, joga muito mais. Mas uma coisa, Chicão, tem um detalhezinho, não sei se fugiu de você aí. Nós mandamos bala simplesmente de 3-0 no campeão da competição, que foi a Rússia, por 3-7-0, e ganhamos da Polônia, que foi a vice-campeã. Né? E nós somos descendentes, você tem italiano também na sua descendência, né? Eu sou 3/4, tenho 75% italiano e 25% libanês. De libanês, então, mas eu sou italiano de quem ficou por baixo e de quem ficou por cima. Todo mundo. Eu sou italiano em todos os sentidos. Mas como é gostoso ver a Itália ficar fora de competição, rapaz. A rivalidade nossa com os italianos, acho que é quase todos os esportes, né? Só o futebol, né? Futebol a gente tem muita descendência italiana, porque o pessoal, quando o Brasil está fora da Copa, ainda torce pela Itália, né? Mas nos outros esportes a briga é boa mesmo. Mas quando foi no primeiro jogo do Brasil contra a Itália, o jogo praticamente ganho, escapou pelo gol dos dedos, os italianos tiraram o sarro, comemoraram como se fosse o final do torneio, né? E quando acontece a Itália ficar fora, rapaz, eu lembro de ser descendente italiano, eu adoro, viu? Eu também não ligo muito, não. Mas no futebol eu até gosto de ver a Azurra jogar, mas não quando ganha no Brasil. Bom, vamos dar o resultado então da última rodada do Campeonato Brasileiro, né? 38ª, onde sagrou o Corinthians aí o campeão. Vamos passar os resultados, Júlio, né? Depois nós vamos entrar no jogo já Palmeiras e Corinthians e vamos até o final do programa, né? O São Paulo derrotou o Santos 4-1, mas não adiantou nada, né? Você vê que coisa, os milagres que o São Paulino esperava, dos três aconteceu dois. Um aconteceu, que foi a vitória do Internacional, que acabou tirando o São Paulo de mais uma Libertadores da América, né? Já é o terceiro ano consecutivo que o São Paulo fica fora. Chicão, dá todos os resultados, por favor, comentar aí. Né? Tá bom. São Paulo, Corinthians 0, Palmeiras 0. São Paulo 4, Santos 1. Internacional 1, Grêmio 0. Cruzeiro 6, Atlético Mineiro 1. Atlético Goianiense 5, América Mineiro 1. Atlético Paranaense 1, Curitiba 0, Bahia 2, Ceará 1, Avaí 1, Figueirense 1, Botafogo 1, Fluminense 1, Vasco 1, Flamengo também 1. Você gostaria de fazer algum comentário específico, nós já vamos assinalando aqui. Chicão, eu acho que dessa rodada aí, atípico mesmo, em todos os sentidos, foi 6-1 para o Cruzeiro. É isso? Gente, você sabe que não dá para entender esse resultado, né, Chicão? Tem, como se fala. Tem aquilo que a gente falou, né? Você vai entrar não para entregar, você vai entrar com um espírito um pouquinho diferente. O pessoal lá cantou do Galo, dizendo que ia rebaixar o Cruzeiro. E se acontece a vitória do Galo, com o resultado Atlético Paranaense, o Cruzeiro estaria rebaixado. Estaria rebaixado. Né? Mas não teve um mínimo de vontade, um pouquinho de esforço, porque no primeiro tempo acabou 4-0. Então você vê que eles não quiseram realmente complicar a vida do Cruzeiro. Dá isso a entender. Me desculpe os torcedores do Galo. Mas vocês viraram galinha ontem. E tem gente aí, Chicão, inclusive da imprensa aí mineira, dizendo que tem cabelo de burro aí. Viu? Tá esquisito, mano. Esquisito isso aí, rapaz. O Atlético vinha vindo no ascendente, arrumando o time, né, mais competitivo, um time mais brigador, de repente toma uma chapalhada nisso aí. Isso é muito estranho, né? Muito estranho. Agora, Chicão, vamos cá entre nós, São Paulo também ficou fora da verdade. Não merecia, né, Chicão? Não jogou nada. Pelo amor de Deus, o São Paulo vem tropeçando, desculpe os São Paulinos aí, mas vem tropeçando aqui, tropeçando ali, não acerta, chega um técnico, quer castigar jogador porque isso, porque aquilo, eu acho que não é por aí. O São Paulo tem que rever aí muitas coisas, né? Vai disputar aí uma Sul-Americana, né? Para tentar conseguir essa vaga para a Libertadores do ano que vem. Que é a Copa do Brasil também, né? É claro, e outra coisa, né? A gente está vendo aí que alguns jogadores de São Paulo aí tido como craques, né? Eu considero o Lucas craque, um craque, sim, sem dúvida nenhuma. Deixou muito a desejar, caiu como toda a equipe, e o Luiz Fabiano, que veio com uma grande promessa de resolver os problemas também, teve o mesmo problema que praticamente do Adriano, do Corinthians, né? Então, eu acho que vai ter muito trabalho lá pelo São Paulo, vai ter muita dispensa e muita contratação, viu, Chicão? E o outro resultado que a gente já comentou também, né, falando um pouquinho por cima, foi o empate entre Vasco e Flamengo aí, que é praticamente, né, mesmo com a derrota do Corinthians, como você falou, tinha certeza que o Vasco não ganhava do Flamengo, o Flamengo então garantindo aí essa vaga para Libertadores da América, né, para pré-Libertadores, podemos colocar assim, e o Vasco correu muito e acabou só levando mesmo, foi a Copa do Brasil. Pintaram, né, um monstro ciste retado aí da equipe do Vasco, né? Mas acabou ficando só mesmo com a Copa do Brasil, porque também foi eliminado na Copa Sul-Americana na última quarta-feira.
É, não tem nada de especial também no Vasco, viu, Chico? Não, é. É um time, sabe, como todos os outros times brasileiros aí, né? E olha aqui, eu não vi direito aí quem foi que levou o corte do Renato Abreu pro gol do Flamengo, mas se for o Dedé, velho... Infantil, né? Pelo amor de Deus, tá sabendo que o cara tá puxando pra cá e tem perna esquerda, ele vai puxar pra perna esquerda, Chicão. Deu carrinho. Isso é básico no futebol, né? Ele só tem perna esquerda, e o cara dá o lado esquerdo pro negro fazer o gol. Então, velho, eu acho que o Vasco também... teve seus pecados durante a competição aí, teve o azar, então, de se envolver aí nas finais da Sul-Americana, que eu acho que foi aí muito ruim pro Vasco, né? E também tem uma coisa, né, Chicão? Você falar que é cansado, que é isso? Não é muito desculpa também isso, né? Tem um jogador, lógico, guardado as proporções, né? Tem um jogador que veio aqui pro Serra Negra, na época 2003, 2004, o apelido dele era Xaropinho, né? Não sei se você lembra, um menino baixinho assim, e ele jogou, me parece que um jogo dos Jogos Regionais, numa terça-feira, na quarta teria o jogo dos Jogos Regionais na parte da manhã, e à tarde o Serra Negra ia jogar. Então ele jogou meio tempo nos Jogos Regionais, o técnico tirou ele, né, e ele veio aqui e jogou à tarde. Eu falei, o Xaropinho, desse jeito você vai arrebentar, né? Desse jeito você não vai aguentar. Ele falou, Chicão, minhas pernas foram feitas para jogar. Eu sou pago para jogar. Do jeito que escalaram, eu vou. Agora, esses jogadores profissionais, do jeito que são, ficar reclamando da mordomia que recebe, da alimentação, né? E ainda reclama quando tem dois jogos na semana, é brincadeira, né? Ainda diz o seguinte, né? Que a viagem de avião cansa. É, cansa. O poltrona do avião cansa, é uma hora e pouco. Vale o pau de arara, você como cansa mais. Vale o pau de arara, você ver. É. Agora, como acontece na Taça São Paulo, que vem os times lá do fundo, isso, do norte do país, lá do Nordeste, vem de pau de arara para cá, porque não tem verba para vir de avião. Acho que outro resultado também aí terrível aí foi o Curitiba, né? Que dependia só dele, né? E acabou aí. Morrendo abraçado. Você vê como é que é futebol, né? E essa rodada foi a rodada do estraga, né? E só o Grêmio que acabou não estragando a festa internacional aí, que acabou aí. E nem o Atlético do Cruzeiro. Nem o Atlético do Cruzeiro, na verdade. Bom, então, terminado o Campeonato Brasileiro, né? O Corinthians foi campeão, 71 pontos. Garantiu vaga para Libertadores da América, já direto o Vasco, campeão da Copa do Brasil, e o Fluminense que pega a vaga do Vasco, né? Porque ficou em terceiro lugar, mas como o Vasco já tem vaga na Copa do Brasil, seria o Fluminense já, esses times aí, e o Santos, né? Esses times aí já direto na fase de grupos. Vaga na pré-Libertadores, Flamengo e Internacional, né? Como a gente já disse aqui. Copa Sul-Americana, São Paulo em sexto, Figueirense em sétimo, o Coritiba em nono, o Botafogo. O Coritiba em oitavo, o Botafogo em nono, o Palmeiras em décimo primeiro, o Grêmio em décimo segundo, o Atlético Goianiense em décimo terceiro e o Bahia na 14ª colocação, garantindo vaga aí na Copa Sul-Americana, Julinho. Ficaram, como se diz, na faixa que não leva, não traz, não cai, não sobe. Cruzeiro e Atlético Mineiro e Cruzeiro. Né? Ficaram no meio, na faixa ali na beira. Né? E foram rebaixados aí para a segunda divisão, o Atlético Paranaense, o Ceará, o Atlético Mineiro e o Avaí. Esse, o scout aí. Não, Atlético Mineiro não. Desculpa, Atlético Paranaense, Ceará, América Mineiro e Avaí foram rebaixados. O Avaí ficou por último com um incrível saldo de menos 50 gols. Menos 30 gols. Já viu uma coisa dessa? Agora, a gente aí lamenta a queda do Atlético Paranaense, que é uma equipe que tem uma baita estrutura, um belo estádio, uma grande torcida. Mas é aquela coisa, né, Chicão? A gente fala, o dirigente chega no começo do ano e acha que vai dar, né? Ah, vamos montar um time aí para ficar aí entre os do 10º ao 14º lugar, né? E aí a coisa vai indo, não dá certo, como acabou acontecendo com o seu Palmeiras, com o meu Corinthians, quando caiu, né? Uhum. E aí não dá mais, ah, vamos ganhar o próximo jogo, aí não ganha o próximo jogo, ah, vamos ganhar o próximo, e vai indo, e acaba acontecendo esse tipo de coisa. Agora, menos mal, né, pro futebol brasileiro, que o Cruzeiro também, que podia ter ido pro brejo, acabou se salvando aí, né? Com todo investimento. Você vê que quando das grandes equipes acontece esse tipo de coisa, porque não é bom o futebol brasileiro. Não é bom. Não é bom, não. Mas pagou por isso também, né, Atlético Mineiro, porque se houve algum acordo, alguma coisa aí nesse sentido, ficou também fora da Sul-Americana. Exatamente. Né? Porque ficou na 15ª colocação, não vai nem para lá e nem para cá. Para você ver aí esses resultados aí do campeonato. Agora, que brasileiro. O terreno vai ser para o Atlético e Cruzeiro, né, Chicão? Vão ficar aí. O que vão fazer? É.
gastando dinheiro, contratando jogador, tentando aí dar uma mexida aí no caldeirão, porque tá feio a coisa, né? Alguns jogadores indo embora, o Fabrício, por exemplo, esse acertou com o São Paulo, no Cruzeiro, né? O volante, né? Volante, que é um baita jogador, né? E tem aí o São Paulo também tá querendo Montijo, o Corinthians tá querendo Montijo. Não fica, viu, Chicão? Todo mundo quer Montijo. Todo mundo quer, não vai acabar saindo do Cruzeiro. Então o Cruzeiro vai ter aí arrumar dinheiro aonde para reestruturar a sua equipe. E é terrível, né? Se de repente a equipe tá aí numa faixa de Libertadores, Chicão, né? Mesmo que umas pré-Libertadores, né? Então vem patrocínio, vem o pessoal que injeta dinheiro, mas injetar dinheiro num time que quase caiu para a segunda aí, complicado. Fica complicado. Bom. Vamos dar sequência então no programa aqui na Onda do Esporte, Julinho. Vamos passar então o que de melhor aconteceu aí no jogo, né, do título do Corinthians, né? Corinthians sendo aí o campeão brasileiro 2011. Nós temos um vídeo aqui de aproximadamente 10 minutos com os lances aí, né, do Corinthians e Palmeiras. Tem o lance das expulsões também? Tem tudo, tem a briga no final do jogo, tem tudo bonitinho aqui. Vamos passar então, Julinho. A gente vai ficar aí 10 minutinhos então acompanhando esses lances aí de Corinthians 0, Palmeiras 0. O futebol, o jogo começa em 5 minutos, 10 minutos, 15 minutos, tem uma tática, tem uma técnica, tem tudo mais. Depois vem com o emocional, sem dúvida alguma. Olha, e nesse momento, como em todos os jogos desta rodada do campeonato, muito justamente, e os jogadores do Corinthians, eles fazem, e como os torcedores também, o sinal, o gesto que o Sócrates fazia quando marcava um gol, que é esse que a gente está mostrando aí. Linda homenagem dos jogadores e dos torcedores do Corinthians. Para um jogador de futebol extraordinário, genial e um cara fora de série, sem vaidade, com personalidade, convicto dos conceitos que teve e sempre expressou. Toda a paz para o Dr. Sócrates, doutor na bola e craque como pessoa. Wilson Luiz Serena acerta o relógio, vai autorizar o início do jogo com a saída do Corinthians. Bola em jogo para você ligado na Globo. Se ajeite e curta um domingo lindo de futebol. Nessa um pouco mais perto, pode pintar um tiro direto. Autorizado, o William passou por ela. Alex bateu direto pro gol. Por cima, linha de fundo, tiro de meta. Palmeiras vai para cima com o Cicinho. Encarou o Jorge Henrique, dá uma cobertura o Fábio. Boa bola para o Patrick. Fez a tabela com o Ricardo Bueno. O Patrick bateu para o gol, bateu para fora, mas houve desvio, é escanteio. E é o Palmeiras solto na formação, né? Com o Valdívia e com o Patrick. Com obrigações defensivas, mas com possibilidades de ataque. São dois meias, né, para chegar nos atacantes e principalmente o Valdívia. Esse é o jogador mais criativo e que tem que ditar o ritmo do meio de campo. 1-0 a 0 com o empate. Assunção girou, virou, tocou lá na direita, boa bola para o Patrick, bateu de primeira. Ótima bola do Assunção e uma tentativa interessante do Patrick. Se pega firme na bola, olha que bolão do Assunção, ó. Com essa imagem aberta você vê como ele teve visão para achar o Patrick lá do outro lado. São os jogadores do Palmeiras que esperam o centro do Assunção, que vem com o desvio do Valdívia para fora. Então a ideia original, né, dos clássicos na última rodada era para evitar aquela história de entrega. Assunção na bola, fechada a bola, Alessandro no desvio. Belo lance do Patrick. Fica com ela Valdívia, rolou pro Cicinho, chegou batendo, bola cruzada, vai embora pela linha de fundo. É tiro de meta, um desvio palmeirense. Você imaginou o que é o coração de um corintiano a hora que o Marcos Assunção bate um escanteio desse para dentro da pequena área, ou uma falta para dentro da área? Aqui o Corinthians empata e vai garantindo o título. Tenta chegar com o William, rolou pro Alessandro, rolou pro William, levou por dentro, foi travado, ficou no chão, na sopra de bola, o desvio para escanteio.
O Corinthians queria pênalti, mas o Corinthians ainda teve a chance de quase fazer um gol. No lance mais vibrante do primeiro tempo, o William, Alessandro, de novo o William. Na hora do chute, a trava, ela ainda sobrou para o Jorge Henrique. O desvio para escanteio, faz com que ela chegasse no Paulinho. Boa bola para o William, trouxe para o pé esquerdo, bateu para o gol. Pegou sem força, ela foi no meio do gol, deu ela bem colocada, pega. Adiantou demais, perdeu o lance. Se confundiram ali Leandro Amaro e Cicinho na hora de aliviar. Falta! Choque duro do Valdívia com o Jorge Henrique. Está expulso de campo Valdívia. O árbitro entendeu que a jogada foi violenta demais do Valdívia. Cartão vermelho para o camisa 10 do Palmeiras. Valdívia foi expulso. É a sétima expulsão do Palmeiras no campeonato. A segunda do Valdívia. Os jogadores do Palmeiras naturalmente cercam o árbitro Seneme. Ele ouve e não fala. O Arnaldo César Coelho achou que o lance é para vermelho direto. Assim, Arnaldo? Eu achei que foi um exagero vermelho. Se desse até um amarelo, podia ser. Porque o jogador do Corinthians tira a bola e o Valdívia fura. E depois houve um choque. Ele estava no ângulo até ruim, porque ele está atrás do lance. Nós que estamos de frente, vimos que foi um choque e que realmente ele entrou com um pouco de força, furou. O amarelo era de bom tamanho, vermelho é um exagero. Olha o Jorge Henrique brigando, foi com o coração, agora na razão, o cruzamento do Fábio Lietzson, passou pela bola e quase um gol contra do Gerley. Mas o bandeira marcou impedimento. O Jorge Henrique ganhou, passou. O cruzamento do Fábio, que deu uma olhada para ver o movimento dentro da área. O juiz deu um impedimento do Lietzson, né, Arnaldo? Exatamente. Pode trazer ou o João Vitor ou o Márcio Araújo para lateral. Olha o cruzamento para a área, bola na trave! Voltou para o Luan, para fora! Esperando para entrar o Maicon Leite, quase comemora o gol. Marcos Assunção, esse pé do Marcos Assunção, o desvio na trave e no rebote o chute para fora e passou perto. É impressionante a bola do Assunção. O Júlio César já tinha ido e na volta o Luan tentou, e ele tentou o passe para o Lietzson. Gerley fez o corte. Depois, a falta do Wallace em cima do Maicon Leite. Está expulso o Wallace. Agora o Wallace não tinha amarelo. Então, é que eu fiquei com a impressão de que ele pegou o cartão amarelo primeiro. Ele expulsou o Wallace. Direto o cartão vermelho. Esse foi o lance, ó. Quem estava na marcação era o Leandro Castanho. Aí o Wallace chegou. É, ele deu vermelho direto mesmo, né, Arnaldo? Pela chegada do Wallace. Chegada igual a essa, nós tivemos várias no jogo. O jogador chega atrasado. Mas como ele expulsou o Valdívia, com certeza está na cabeça dele que o lance do Valdívia ele exagerou. Então agora ele exagerou também. É um exagero para um lado e um exagero para o outro. Partiu a Assunção, bateu, olha o veneno aí. O Bandeira já marcou impedimento. O Bandeira marcou impedimento do Fernandão, que cabeceou para a defesa do Júlio César. Saiu o gol do Henrique no rebote. Emerson Augusto de Carvalho marcou impedimento, Arnaldo César Coelho. Impedido. Você vê que no momento do passe, no momento do chute, o Fernandão estava na frente. A imagem é bem clara quanto a isso. Juiz já definiu lá o Péricles Bassols do Rio. Serão 5 minutos de acréscimo. Deu uma de Valdívio, Jorge Henrique, e tomou a chegada do João Vitor. Aí o Márcio Araújo vai ficar bravo lá com o Jorge Henrique, porque ele fez a jogada que o Valdívia faz toda hora. E essa é a parte que não... Isso não tinha nada que acontecer. Quer dizer, desnecessário, porque os jogadores ficam chegando e fazendo o que não precisava numa rodada bacana, numa rodada bonita, numa rodada em que o futebol está festejando. O Jorge Henrique fez o que o Valdívia fez um monte de vezes. Os jogadores começam a ficar irritados. O Márcio Araújo foi o primeiro a tomar satisfação. E aí vem reserva. E aí dá uma manchadinha no que é para ser lindo, no que é ser bonito. Que fique em paz e a gente continue com o jogo. E aí o
Thiago Heleno saiu do banco, também ficou bravo. Veio o Leandro Castan lá da zaga. Aí não precisa. O Valdívia não devia ter feito isso ou não pega nada, cara? O Jorge Henrique? Não, o Valdívia cansou de fazer isso, a torcida do Palmeiras aplaudir. Então o Jorge Henrique está no direito sim de fazer. E o árbitro tem que punir quando há exagero da outra parte, como houve no João Vitor. É, e aí o Leandro veio de lá, o Thiago Heleno daqui. Não, cê, o Thiago Heleno é esse aí o jogador. Aí o Adriano saiu de lá, agora o Assunção pede calma. E que as coisas fiquem calmas, porque lá no Engenhão também está quebrando o pau. Confusão aqui, confusão no Engenhão. E aí vai só aumentar o tempo, vai aumentar a tensão. E agora, no clima, aí o torcedor já não segura mais o grito. João Vitor está expulso. Jorge Henrique e Leandro Castan expulsos. Do lado do Palmeiras, o João Vitor. É, o Leandro Castan tá vindo aqui pro banco. O João Vitor expulso. Pra gente falar que é uma pena, falar que é uma judiação pro final de campeonato tão bacana, a gente vai estar chovendo uma olhada. Olha o que o Luan fez. Eu não sei o que o Jorge Henrique falou pra ele. Né? Não sei o que o Jorge Henrique falou pro Luan. Porque a reação do Luan na frente do Bandeirinha, ele não, nem escondeu, né? Agora, dá pontapé, né? Não tem. Ó, porque, ó, é, nem sei se ele falou alguma coisa. Não pode fazer isso, né? Ah, é uma... Espetaculares! Agora, a festa é alvinegra! O Esporte Clube Corinthians Paulista! Comemora! Festeja! O torcedor grita, o coração já não bate acelerado por tensão, por medo, já bate por alegria. Vai chorar, vai cantar, vai sorrir. Solta a voz, torcedor do Corinthians! Campeão brasileiro de 2011. Tá aí, Juninho, seu Corinthians campeão brasileiro 2011. Né? Como a gente passou aí os lances do jogo, a gente estava fazendo alguns comentários aqui, né, a respeito do jogo. O Julinho estava atento aí realmente aos melhores lances do jogo. E vou falar uma coisa, vocês ficaram com medo, hein? O jogo inteiro ali segurando, aquela tensão. Você lembra bem, né? O Inter foi campeão lá, perdendo para o Goiás, o último campeonato que o Corinthians comprou, né? Que tinha 2005. Ô, Chicão, comprou? Não, quem comprou? O último comprou. Relou, voltou algumas rodadas para trás. Algumas 12 rodadas para trás. Mas você estava lembrando aí, né? Que seria perder para o Palmeiras, seria praticamente carimbar a faixa, né? Dizendo assim. Era um jogo tenso, né? Um jogo muito, muito truncado, né? Um jogo feio, pode-se dizer, né? Ô, Chicão, eu analisei o seguinte. Eu diria que cada jogador que entrou em campo ontem, jogando, né? Desde o goleiro até a ponta esquerda que não tem mais, né? Não. Entrou com uma caixa de fósforo na mão, Chicão. Todo mundo queria acender o pavio. Porque eu nunca vi um jogo tão tenso, tão nervoso, absolutamente fora dos padrões que a gente está acostumado a ver aí, né? Jogo de final, a gente sabe que é pegado, que é isso mesmo, a gente não esperava muito mais que isso, mas não esse nervosismo, essa coisa aí. Duas coisas, Chicão. Eu, na minha opinião, primeiro, a expulsão do Valdívia que não tinha cartão e a expulsão do Wallace que não tinha cartão também, eu achei um pouco exagerado, sinceramente. Eu achei que não era lance para expulsão, embora o Valdívia não é flor que se cheire, entrou de uma maneira atabalhoada aí no lance, né? Mas eu acho que não era lance para expulsão. E o do Wallace também não. E também acho, Chicão, que num jogo desse, com aquela tensão que existia no jogo, com todo o nervosismo, o seu Fernando, o seu Jorge Henrique não tinha nada que ficar fazendo firula. Ah, mas o Valdívia fazia. É outro problema. Final do campeonato, Chicão, tem muitas coisas que tem que ser relevada e pensada antes de fazer, porque acabou dando no que deu, né? E, na grande verdade, a gente fica chateado com esse tipo de coisa aí, porque, apesar de também tem uma coisa, né, Chicão, de falar, fica chateado que aconteceu no campeonato paulista, no futebol paulista, mas não, o palco meu também, né? O meu também. Eu também concordo com você na questão do... O Valdir, eu acho que ele foi um pouquinho imprudente demais, porque
deixou a bola, né? Abandonou a bola e deixou. Ele exagerou um pouco. Ele se protegeu de uma maneira até perigosa para o Jorge Henrique. Mas como você falou, já estavam tendo algum casinho, já estava tendo aquela, né? Como se fala? Aquela rincha. Agora, o Wallace, Julinho, o Filipão estava chamando a atenção do árbitro já fazia tempo. Ele estava fazendo falta, estava fazendo falta. E o árbitro, acho que estava com essa carga também de não ter dado o cartão amarelo ainda para ele. É. Ele pegou de uma maneira inconsequente, né? Levantou muito o pé, um lance totalmente bobo, fora da jogada, um lance no meio-campo, o atleta de costas, já pulando, né? Como pula, né? Bastante aí o Michael Leite, acho que ele aprendeu com o Neymar, ele fez um estágio com o Neymar no Santos, ele pula bastante. Né? Jogou junto, né? Aprendeu lá. E agora o lance do Jorge Henrique, é aquele negócio, né? Tá bom, lá o Valdívia faz, então faz outra coisa diferente. Não vai fazer o mesmo que o jogador faz? Não, mas aí, Deus, você, né? Aí que você provoca. Ah, porque o Valdívia faz, eu posso fazer. Não, inventa outra coisa. Seja original. E não seja fracota do jeito que foi. Porque causou toda a confusão e depois saiu de perto. Verdade. Então, seja homem. Faça e aguenta. Porque o Valdívia, ele faz e aguenta. Não sai correndo. Ele provoca e fica perto. Agora, faz outra coisa. Inventa outra coisa. Nem originalidade não tem? Né? Não, não tinha nada que provocar. O jogo acabando, já tinha acabado no Rio, se eu não me engano. O Corinthians já estava comemorando o título. Não tinha necessidade nenhuma de fazer aquilo. Essa é a minha opinião. Agora, né? Pode ter gente falar, que nem o Caio Ribeiro, que é o puritano, que é o bombambão, sabe tudo também, falou, não, o Valdívia faz, ele pode fazer. Não vai, faz outra coisa. Passa o debilindo que o Edson deu. Pois é. Tem coisa mais objetiva. É, direção ao gol, né? Em direção ao gol. Houve humilhação? Não houve. Né? Porque ele fez a jogada, cruzou, quase saiu o gol, de hora saiu bem na bola. Agora não pode é querer tirar sarro no momento crítico daquilo, né? Não era, como você falou, não era a hora de fazer aquilo, também concordo com você. Agora, pelos lances aí, Julinho, o Palmeiras jogou mais com o Corinthians, né? Mereceria a vitória, né? Principalmente o primeiro tempo, que acho que o Corinthians não viu a cor da bola, o Corinthians não conseguia, Chicão, trocar 3, 4 passes sem perder ou dar passe errado, sem perder a bola ou dar passe errado. Então, muito nervosismo. Como eu acabei de falar. Falta, né? Não queriam dar falta para o Palmeiras perto da área. Exatamente. Né? E o que acontecia com isso? O Corinthians marcando cada vez mais atrás. Cada vez mais atrás, o Palmeiras foi ganhando campo. Ganhando campo. Tem uma estatística, uma hora que eu reparei, estava com 65% de posse de bola o Palmeiras. E você viu quantas faltas teve no jogo, Chicão? 50 e poucas faltas. Falta. Que absurdo, né? Muita falta. Jogo terrível. Agora, Chicão, é o que eu falei. Tinha um que não queria ganhar o jogo. Era o técnico Tite, né? Porque, pelo amor de Deus, era proibido fazer gol e jogar bem. Né? Tem que jogar daquele jeito, chutão para cima e não tomar o gol. A gente fica chateado com esse tipo de coisa aí. Porque, na grande verdade, é o que eu falei para você, no primeiro tempo, o Palmeiras dava carta e jogava de mão. Né? E o Corinthians, nervoso, não conseguia trocar dois passes, não conseguia articular nada. Não sei se você reparou quantas vezes nós vimos o Edson e o William na cabeça de área do Corinthians desarmando o jogador do Palmeiras. Então, nós não tínhamos atacante, principalmente o William. A bola não tinha meio de campo, não passava por ninguém. Era chutão, era correria, era rabo de arraia. É uma pena, né? Agora, você falou para mim, mas não interessa, interessa que ficou campeão. Tudo bem, ficou campeão, mas a gente gostaria de ver um final do campeonato, tudo no jogo, que o Corinthians tivesse apresentado um pouquinho mais de futebol, tivesse um pouquinho mais de calma. Eu gostei do Filipão, que falava toda hora na beira do campo, você não tem nada para perder, vai para cima. O que o Palmeiras tem para perder? O jogo? Não perdia nada, não ia modificar nada. Nem para frente, nem para trás. Então, é isso daí. Agora, o Corinthians deve ter tirado proveito disso. Porque, na grande verdade, a gente sabe que o time do Palmeiras, esse time que jogou ontem, depois da expulsão do Valdívia ainda, principalmente, é um time limitadíssimo, né? Então, não havia necessidade de ter tanto medo assim. Na grande verdade, a gente tem que falar aquilo que sente. Eu tive medo, sim, durante o jogo, né? Ah, pô, a torcida no estádio, claro, né? Claro, pô. O tempo inteiro calado, o tempo inteiro tensa, né? É. E como você falou, né? O que vale é o resultado, mas poderia ser uma maneira mais fácil. Principalmente na saída do Valdívia, estão dizendo que ele é mago mesmo, que ele sai do jogo, né? Ele some do jogo toda hora, né? Colocar um jogador, tirar o Wallace, que já estava marcado pela arbitragem, e a falação do Filipão, foi expulso, né? Perdeu um jogador, coloca um jogador de mais habilidade, mais toque de bola, fazer essa bola girar, que tem um jogador a mais, não é isso? Não, quando expulsou o Valdívia, eu falei, ele vai tirar o Wallace, que o Wallace e o Jorge Henrique estavam se revezando na marcação do Valdívia, chegando, atrapalhando e chuliçando, na grande verdade, a vida do Valdívia, que sabe que tem estupim curto, né? Uhum. E
E a hora que expulsou o Valdívia, eu falei, ele vai tirar o Wallace e vai colocar o Edenilson, vai colocar o Catito, o peruano lá, né? Para movimentar mais a bola, são jogadores que sabem fazer isso. Mas, meu Deus do céu, rapaz, e outra coisa, Chicão, até você comentava, a gente comentava aqui fora do ar, né? Que de repente ele colocou o Chicão em campo, você falou assim, mas ele não tinha volante, ele tinha sim. Tinha, eu não reparei. Sim, tinha Moradei no banco, depois ele acabou colocando o Moradei também, né? O Chicão entrou, fez duas, três faltas ali numa posição, que é aquilo que o Palmeiras gosta, né? Uhum. E acabou tomando um cartão amarelo. Então, olha, eu sempre falei isso para você, você é testemunha, eu não gosto do Tite. Sinceramente, eu gostaria que tivesse uma oferta para ele, que ele fosse embora. Não suporto o Tite, rapaz. Eu acho ele um técnico muito medíocre para dirigir uma grande equipe, né? Muito medroso e mata a gente do coração, mexe errado. Sinceramente, Chicão, você vai falar, mas ficou campeão. Mas você sabe que não é por aí, né? E a gente estava reparando, Juninho, eu no jogo também havia reparado isso daí, né? A presença de... me parece que eram árbitros uniformizados de azul, muito próximo da lateral do campo, nas linhas de fundo, vários. Parecia que tinha, acho que 10 ou 8, certamente tinham. Tinha tanto nas duas laterais, como no fundo do campo. Deu a impressão de ser árbitro, porque muitas vezes no lance o juiz demorava um pouquinho para dar lateral, ele fazia um sinalzinho. Tinha de meta, fazia um sinalzinho. Teve o lance de impedimento ali do Lietzo, que muito antes da bola chegar, né, já estavam assinalando aí, né? Eu acho que eram dois desse lado, né, junto com os bandeiras. Acho que eram 6 ou 8. Deu a impressão desse árbitro. Será que a CBF tomou essa atitude? Olha, eu vou dizer sinceramente para você, o juiz é... O que ele é? Paulista? É paulista? Paulista. É paulista. Eu até acho que, em comum acordo com a CBF, a Federação Paulista tenha colocado esses caras em campo, Chicão. Ou estudantes de arbitragem, ou os negros já que estão para tirar diploma, que não são conhecidos, né? Não são figurinhas não, carimbadas. Senão os repórteres fatalmente... Exatamente, iam reconhecer. Mas se for isso, né, eu acho que é válido, né? Porque ajudar com um jogo desse, como o de ontem, né, um erro do árbitro aí poderia ter causado aí uma confusão danada, porque sem já teve confusão ontem, né? Então, se foi essa a intenção, é válida. Eu acho também, eu acho que se foi isso realmente, eu acho que está de parabéns a CBF aí, né? Não fez alarde, não falou nada, né? Talvez ali para coibir, para dar um auxílio pro árbitro, né? Agora, Julinho, tem corintiano que acho que não sabe fazer conta ou não entende de futebol. Teve um amigo meu que me ligou e não deu nem direito de eu responder para ele. Então eu vou responder ao vivo. Ele gozou do meu telefone e desligou. Parece que ele fica que nem o Jorge Henrique. Bateu e saiu correndo. Falou assim, campanhão em cima do porcão não tem preço. Em cima do Palmeiras. O Corinthians não foi campeão. Não. Porque tivemos dois jogos. O Palmeiras ganhou no primeiro turno e empatou no segundo. Então o Corinthians foi campeão em cima do Vasco, do Fluminense, do Flamengo, do Internacional. Em cima do Palmeiras não foi campeão. Não, eu concordo com você, é o contrário. O Palmeiras fez 4. O Corinthians fez um. Quem foi campeão em cima de quem? Eu não vejo dessa forma. Tem que estudar mais matemática, aprender um pouquinho, porque campeão em cima do Palmeiras, vocês não foram não, né, Juninho? É verdade. Eu não esperava que, sinceramente, que o Corinthians ganhasse o jogo do Palmeiras. Eu achei que o Palmeiras ia jogar mais fechado, tentando aí, né, o empate, né? E na verdade, quem estava querendo o empate era o Corinthians. Agora, o Corinthians, o Chicão, hoje, infelizmente, né, ele carece muito quando não joga, o Sheik hoje, que é o jogador que prende a bola lá na frente. Não é nenhum craque, não. Nada decepcional. Mas é um jogador atrevido, que tenta a jogada, prende a bola lá na frente, parte para cima da defesa. Quer dizer, você parte para cima de uma defesa, Chicão, abre espaços, né? E ontem no Corinthians não tinha espaço, o Palmeiras marcou muito bem. E o Ralf, que... Você sabe disso, o Ralf hoje é um jogador que qualquer treinador queria na sua equipe, né? Um jogador pegador, um jogador que alivia bastante o meio de campo para jogar, alivia os laterais. E o Tite ontem estava aquele medo danado todo pela ausência do Ralf, mais pela ausência do Ralf. Você sabe que eu vou falar mais para você, não sei se você vai concordar. O Danilo também fez falta. Ontem fez. Ele cadencia o jogo, toca de bola. Exatamente. É o cara que prende mais. E o Alex não estava nas condições físicas. Não, o Alex, desde que veio para o Corinthians, Chicão, ele fez, na minha opinião, aí dois jogos regulares, né? Foi aquele jogo lá no Beira-Rio que ele acabou fazendo um gol de falta no final, lá que acabou salvando o Corinthians, né? Empate. Que poderia aí... O Corinthians vinha de uma série de resultados ruins também e acabou empatando lá, né?
Mas o Alex ainda não encaixou no time do Corinthians. A gente está esperando aí que ele encaixe, que joga aquele futebol que jogava no Internacional. E outra coisa, que você falou, o Danilo cadenceia um pouco, prende a bola, sabe levar a bola para os cantos, chamar o cara para jogar. Sorte, o Jorge Henrique parte para cima, quando dá certo, dá. Quando não dá, perde a bola. Perde a bola, toma contra-ataque. E, então, eu acho que esses jogadores fizeram falta, sim. Mas não é desculpa, Chico. O Corinthians não apresentou o mínimo ontem. Eu acho que jogou futebol ridículo para resultado, para ficar campeão. Ótimo. Os últimos quatro jogos do Corinthians, o Corinthians não jogou bem. Exatamente. Venceu, mas jogou pelo resultado. Ganhou assim meio... É sorte de campeão, aquilo que eu falava aqui. O Corinthians está com a sorte de campeão e acabou se confirmando. Quem diria que o Adriano, aleijado do jeito que está, ia achar aquele gol lá no final do jogo. Sabe, Chicão, eu acho que não tem que ficar campeão, tem um monte de fatores que precisa ajudar. Primeiro precisa ter um pouco de futebol. O Corinthians tem um mínimo de futebol, um pouco tem, como as outras equipes também têm. Mas precisa também, às vezes erros de arbitragem, teve um time numa final do campeonato, o Corinthians foi prejudicado, foi favorecido algumas vezes, como todo mundo foi, mas tem que ter também o fator sorte, como você acabou de falar, e o Corinthians acho que contou muito com isso também. 71 pontos, Julinho, né? O Corinthians fez, né? E essa faixa de pontuação que vem se confirmando ao longo dos anos. Nos últimos três anos, ninguém alcançou essa marca aí, né, Chicão? Se não me engano. Foi 67. É, por aí. Né? 67, 68. Agora, essa margem de pontos, 71, o campeonato disputado como foi, chegando aí, né, as últimas rodadas aí, praticamente as equipes todas juntas. Os técnicos hoje são mais estudiosos do que mais no fio da barba, como era antigamente, mais no boleiro, principalmente esses técnicos novos que vêm vindo. Pontos corridos no Brasil ainda vai dar certo ou você acha que eles vão se ater a essa marca de 70 pontos, 71 pontos aí para garantir o título? Muitas vezes, como você falou, tinha um jogo para você ganhar, para você ir para cima, como foi o Corinthians no caso contra o América Mineiro, né? Tinha todas as chances. Contra o Figueirense no Pacaembu? Figueirense, todas as chances do mundo, né, para fazer o resultado e não se apega à pontuação, essa margem de chegar aí. Eu acho que começa a ficar perigoso, né, porque esses técnicos são estudiosos, eles vão se ater a isso. Não sei se você concorda comigo. Para um pouco a emoção, não sei. Olha, eu diria o seguinte, Chicão, hoje no Brasil, eu vou incluir até nesse rol aqui o Muricy. Eu não vejo nada decepcional nos técnicos brasileiros, Chicão, a gente não está vendo. Antigamente você via a mão do técnico num time de futebol, a jogada desenhada de um time, que foi, pô, o Corinthians joga assim, o Palmeiras joga assim, o Santos joga assim. Metendo na bola aí. Exatamente. Acabou isso aí. É vamos que vamos. Eu não estou vendo nada de mão de técnico em time de futebol, do futebol brasileiro principalmente, e nem no Santos. O Santos se dá o luxo, Chicão, de ter dois, três jogadores diferenciados aí, um dos melhores jogadores do mundo que é o Neymar, né? Então, não tem tática que segure um demônio que nem o Neymar quando ele quer jogar, né? E graças a Deus, porque a gente está sentindo falta disso no futebol brasileiro. Mas olha, eu acho que esse sistema de pontos corridos aí, eu era contra, Chicão. Eu gostava quando tinha as finais, mata-mata. Aquela coisa toda, mata-mata, classificava 8. Mas nem sempre, Chicão, vai premiar o que teve a melhor campanha, o time que melhor se ouviu. Vamos lembrar. Aquele campeonato com o São Paulo foi disparado, o primeiro colocado, com um número de pontos bem à frente do segundo colocado, pegou o oitavo colocado, que foi o Santos, que entrou no octogonal pela porta do fundo, por uma combinação de resultados, o time estava começando a engrenar do Santos e acabou ficando campeão, né? Então eu acho que essa fórmula aí é a mais justa, Chicão, porque, como diz o Luxemburgo, o Luxemburgo também está meio ultrapassado, ultimamente não anda mostrando que é o estrategista que ele era, mas ele sempre disse uma coisa: no Campeonato Brasileiro que vale 3 pontos, um time não pode nunca estar pensando em jogar por empate, tem que jogar por vitória, né? Porque é 3 pontos, né, Chico? É melhor você perder 2 e ganhar 1 do que você empatar 3. Exatamente, mesmo pelo desgaste, por tudo, né? Desempate, né? Exatamente. Então eu acho que essa fórmula deve continuar, porque vai premiar aquele que durante toda a trajetória do campeonato, né, manteve uma regularidade, né? E se voltar esse negócio de mata-mata aí, vai acabar acontecendo que um dia um time não está no seu dia, né, Chicão? Aí acaba perdendo para o oitavo colocado, ficando fora aí das finais do campeonato. E rebaixar 4 equipes, o que você acha? Eu acho que ele também já está virando uma temeridade. Já tá... Olha, eu acho que já podia passar para 2 equipes, sobe 2 e cai 2, eu acho que já estaria bom. Ou 3, no máximo, como é na Itália, por exemplo. É. Que é a Itália que...
sempre utilizou. Apesar da Itália não ter a quantidade de equipes que, não, que nós temos aqui, né? São 20 também. É, também? É, todos os modelos. Então, desculpe a minha ignorância. Então, acho que 4 é muito, Juninho. Fica muito desgastante, fica muito estressante, eu acho, né? Eu acho que eu vou passar para 3, daí aí uma folga maior, né? 3 ou 2 equipes como era antigamente, né? Ficaria mais buscar uma terceira vaga aí num rebolo, né? Lembra que existia antigamente o rebolo, sim, né? É. Acho que ficaria mais simpático, porque esse ano escapou com o buraco da agulha aí o Cruzeiro, por exemplo, é uma grande equipe, né? Pois já é. Caiu o Palmeiras, já caiu o Corinthians, já caiu o Atlético Mineiro, já caiu o Vasco, já caiu o Botafogo. Então, quantas equipes já caíram por esse sistema? Aliás, quando o Palmeiras caiu, foi turno único, não foi turno retorno, foi justamente no ano de 2002, né? Que acabou o Palmeiras caindo, porque mas foi só turno. Agora, 4 eu acho que sacrifica muito, viu, Júlio? Eu acho que podia passar para 3. Eu ainda tenho comigo, Chicão, que o Campeonato Brasileiro é muito comprido demais, né? Eu acho que devia ter aí ser um pouquinho mais compactado, porque o calendário fica muito espremido, a gente vê aí equipes, grandes equipes aí na obrigação de estar disputando aí Sul-Americana, Campeonato Brasileiro, e depois Copa do Brasil e o Campeonato Paulista que vem aí, que eu acho que é muito em cima do término do Campeonato Brasileiro. A preparação para o Campeonato Paulista é muito curta demais. De repente o jogador vai para o sacrifício, porque para totalmente jogar, o pessoal hoje tu já está tudo tomando cerveja e comendo churrasco. E aí a musculatura volta a ficar debilitada, quando volta aquela temeridade. Eu acho que devia ser um pouquinho mais compactado o Campeonato Brasileiro, ser um pouquinho mais curto, não terminar assim tão no final do ano, né? Para que as equipes pudessem respirar um pouquinho mais no calendário brasileiro. Agora, Chicão, a grande verdade é o seguinte, eu tenho minha opinião, você tem a sua, a imprensa brasileira tem a sua opinião, mas tem que ver também o lado das grandes equipes dos estados brasileiros, né, que tem interesse que o campeonato seja o mais cumprido possível, que as suas equipes participem do campeonato, né? Eu acho, concordo com você que teria que chegar numa situação agora de descer 2 sub 2, que não vai modificar coisíssima nenhuma, né? Eu acho que é por aí, tá? Precisa de alguns acertos, né? E agora lembrando, né, Juninho, que o presidente do Corinthians, né, até dia 15, vai ser o presidente André Sanches, depois não sei que pé que está as eleições no Corinthians, quem que pode ser aí? Mário Gobi. A situação ganha eleição com facilidade, né, Chicão? Eu não moro de amores por André Sanches, não, Chicão. Vou ser sincero para você. Eu acho que é um presidente que vai passar para a história do Corinthians, não pelo campeonato, não por ter tirado o time da segunda divisão. O campeonato que caiu com ele, né? Sim, o time caiu com ele, voltou com ele, ganhou a Copa do Brasil, tudo bem. Ele vai passar para a história do Corinthians pelo estádio, né? De que maneira foi conseguido esse estádio aí, não interessa, Chicão. Eu acho que o corintiano, a nação corintiana, queria sua casa. E vai ter sua casa e vai ter uma bela casa, né? A gente espera que não fique ocioso também, né? O Corinthians não vai ficar ocioso, né? A torcida sempre lota. Mas assim mesmo, Chicão, eu acho que o Corinthians tem que fazer, adaptar esse estádio aí para grandes shows também, como faz o próprio Morumbi, porque senão dá prejuízo. Agora, o André vai passar para a história do Corinthians por esse motivo, né? E ontem até tinha gente comentando que graças a Deus que o Dualibe foi embora, que acabou com aquela roubadeira. Muito bem, não foi para mim. O Dualibe não estava metendo a mão no dinheiro do Corinthians, ele estava metendo a mão no dinheiro da MSI, que era o Kia que trazia aqui, e aí o Kia começou a perceber que o Dualibe começou a dar dinheiro para a neta dele, começou a desviar dinheiro para cá, para lá, falou, opa, catou o Tevez, catou os negros, até logo, passe bem mesmo. Gente de mais de 90 anos também tem a dó. Eu concordo com você, eu acho que estava na hora, graças a Deus que foi embora, mas tomara, Chicão, que algum presidente do Corinthians que venha, o André, de repente, pode voltar a ser presidente do Corinthians futuramente, o Mário Gobi, que vai ser presidente agora, consiga as conquistas que o Dualibe conseguiu, porque não foram poucas, não, você sabe disso. Sim. Claro. Foram muitas. Então, mas é o tal negócio, aquela coisa que o cara se querer se perpetuar no cargo, é um absurdo. Então, eu acho que o presidente, no máximo 2 mandatos, até logo, né, Chicão? Dá a peteca para o outro bater aí, vem sangue novo. Mentalidade nova e a coisa gira diferente. Mas olha aqui, eu acho que uma coisa também que o André teve de muita importância no Corinthians foi essa tacada, essa reviravolta de marketing que ele deu na equipe do Corinthians, né? Trazendo uma grande jogada, trazer o Ronaldo, e daí de repente o Corinthians pôde se dar conta da grandeza que é o Corinthians, né, Chicão? É como o Flamengo também, né?
eles têm que se dar conta da grandeza que são e vender sua marca, né? Porque não é possível uma equipe que tenha tantos seguidores, tanta torcida como o Flamengo, como o Corinthians, né? E até o próprio Palmeiras, Chicão, né? Fique nessa, engatinhando em matéria de marketing. Tem que fazer virar, tem que fazer dinheiro, meu Deus do céu. E isso o André fez com propriedade. É, o meu medo era esse, que o Corinthians fosse um dia organizado. Tá chegando o momento, né? Ah, uma bagunça, que era o Flamengo, né? Exatamente. E o Palmeiras está indo para o meu caminho, é só bagunça. Bom, passar o programa então, Juninho, aqui do nosso programa Segue o Lance, né? Para a gente se situar, acabou o Campeonato Brasileiro, os esportes aí final de ano estão meio parados. Então a gente não vai fazer na próxima sexta. Então a gente volta na próxima segunda-feira com o programa e na próxima sexta. Entendeu? Segunda e sexta semana que vem, porque tem o Santos disputando o Campeonato Mundial. Começa quando, Chico? Começa dia 8, mas parece que os jogos do Santos é sábado agora, ou domingo, e se for para a final, na próxima quarta. Então, na próxima sexta, não nessa, na outra sexta-feira, dia 16, nós já saberemos se o Santos é ou não tricampeão mundial. A gente vai fazer um programa aqui especial também, aí no caso, se o Santos for campeão. Então, né? Na próxima sexta-feira não tem? Só na próxima segunda a gente volta aí com as novidades, talvez com alguma coisa aí de contratações, especulações, isso, mercado da bola, e já trazendo as notícias aí do Santos, direto aí do Japão, né, para que a gente possa fazer um programa então na próxima sexta, e nós vamos também tirar férias, porque ninguém é de férias. Ah, né? Claro. Vai torcer para o Santos, Chicão? Vou torcer para o Santos. Eu vou torcer para o Santos. Eu acho que não tem nada a ver uma coisa com outra. É duro aguentar meia dúzia de santista que tem aqui em Serra Negra, que vai vir comer o miolo da gente, mas são amigos. E eu acho que é futebol brasileiro, eu acho que a gente tem, né, tem que torcer pelo aquilo que a gente... pelo que é nosso, né? E eu vou dizer sinceramente, Chico, ultimamente assistir o jogo do Santos é gostoso, né? Para ver o Neymar jogar, como é gostoso ver assistir o Barcelona jogar, porque futebol brasileiro, rapaz do céu, tá feio, viu? Esse jogo do Corinthians e Palmeiras ontem, gente do céu, o que é aquilo? O que é aquilo, meu Deus do céu, né? Ninguém se preocupava em fazer uma jogada e dar um drible, articular alguma coisa, era chegar rasgando, né? E gritar, e pegar, e reclamar. Meu Deus do céu. Olha, eu vou dizer uma coisa pra você, hein? Se tem um árbitro mais ou menos ontem, aquele jogo não acaba, hein? É que o árbitro é bom. O Senema é respeitado, é um cara que impõe respeito, né? Mas é isso aí, Chicão. É, vamos encerrar o programa, Julinho, fazendo uma homenagem pro Corinthians aqui, porque... Você vai tocar o hino do Corinthians, Chicão? Não, vou tocar o hino, vou deixar aqui... Não, Chicão, eu mereci o hino, Chicão. Mas é que eu não tenho, procurei o hino, Que coisa. Não tem no Palmeiras, não tem no Corinthians, eu tinha um programa na rádio, eu tinha o CD, procurei, não achei. Precisa providenciar, hein? Não sei onde foi parar, eu vou providenciar. Inclusive, a gente vai aperfeiçoando, né, o programa. Claro. Vamos fazer umas vinhetinhas novas, vamos bolar aqui uns... Nós temos que ter o hino aqui de todas as equipes do Brasil, né? Porque para homenageá-los, né? Claro, faz parte do programa, né? Mas aqui, ó, Chicão, volta a imagem para cá. Pois não. É desse lado, você tem direito hoje. É nós, mano. Você tem direito. Beleza. Eu gosto dessas estrelinhas aí que não tá certo. O que é essas estrelinhas aí? Eu nem reparei. Volta aqui. Quantas são, Chicão? Tem quatro, cinco estrelas, uma maior. Quatro brasileiros e um mundial, Chicão. Mundial? Opa! Ah, não tô sabendo. Chicão, tá, então entra, você que mexe com isso, eu não sei nem mexer em computador, você que mexe, entra no site da FIFA lá, que você vê lá o primeiro campeão mundial de interclubes, da forma, o formato novo é o Corinthians. Mas ganhamos do Real Madrid, Chicão. Não ganhou, empatou. Empatou, mas depois... Não ganhou, empatou. É. Mas eu tive no Marrocos com a bola batendo tanto assim fora. Ganhou os pênaltis do Vasco no final. Também não ganhou do Vasco. É. E ganhou a Libertadores. Mas tá bom, Chicão. Ganhou a Libertadores? Não vamos brigar. Não, só pra saber essas estrelinhas ali que tá no peito do Julinho, o Palmeiras tem oito daquelas de baixo ali. Né? Vocês têm oito campeonatos brasileiros? Oito. Não, é octo. Nós somos. Não, é verdade mesmo? É, nós somos penta. Aqui vem. Volta aqui. Penta campeões desde 1972. Quer dizer que aqui então vai ter mais umas agora. Mas eu tô ouvindo na internet que estão bordando já. É, mais uma amarelinha. Leva sua camisa lá para bordar, estrelinha. Isso aqui tá cheirando na fetalina. Faz muito tempo que eu não tiro do guarda-roupa, rapaz. Faz desde. Eu sempre ganhei de presente de uma grande amiga essa camisa, rapaz. Ah, é? Ganhei da doutora Sônia, que é santista, né? E ela é santista roxa, né? Ela me deu essa. Vou aproveitar se de repente ela está assistindo aí o nosso programa aí, mandar um abraço para ela, né? Mas nunca, quase nunca usei. Eu não sou, eu vim aqui, meu, mais para te encher o saco, sabe? Para brincar com você. Deixa o Palmeiras ficar campeão. E outra coisa, já falei para os corintianos, o Palmeiras não pode ficar campeão mesmo. O Palmeiras tem que demorar para ficar campeão. Porque essa festinha que vocês fizeram aí... É, michuruca, né? Muito michuruca, 20 minutos, acabou o rojão. Nós é a noite inteira, vocês têm que aprender com nós fazer festa. Quando o Palmeiras fica campeão, vocês vêm junto com nós, vocês veem como é que se faz festa.
Porque nós fazemos, né? Trazemos trio elétrico, motinho pra rua cantando o hino, bexiga, papel salofane. Nós fazemos, a coisa aconteceu. Então, 20 minutos de festa acabou. Mas não tem corintiano Zé Negra? Mas você sabe o porquê disso, né? Muitos títulos, né? Não, não é isso. O problema é o seguinte, a gente perfeitamente dá para analisar o porquê disso. Você sabe que o Corinthians é um time de massa. Coitado desse povão aí, comemora, sai na rua, extravasa, toma cerveja, toma pinga, bebe e tal. Mas nem dinheiro para comprar rojão não tem esses coitados, né? É. E quando o Palmeiras fica campeão, você sabe que tem meia dúzia de italiano aqui que mete a mão no bolso e manda ver. E você sabe que eu tive que descer ontem, Julinho, na festa do Corinthians, você acredita ou não? É. Porque aqui nós temos, né, um sistema de alarme, ele aciona, toca o telefone na minha casa. Entendeu? Então, entendi. Minha mulher tá tocando o telefone. Ai, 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 meus corintianos na rua, eu vou correr lá que daí ele tá abrindo. Ele tá abrindo. Por causa do rojão, Chicão? Não, é o Kiko veio aqui, eles acionou errado o alarme e acabou me prejudicando. Tive que descer. Mas eu pus o capacete, pus uma luva, né? Escondi tudo pra turma não ver eu. Já falei que outro dia errou o momento que eu sou corintiano. Depois a turma veio de moto descendo pra rua, eu vou falar que eu sou corintiano, né? Pelo amor de Deus. Não, aqui, graças a Deus, em Serra Negra a gente brinca muito, mas não tem nada disso, a gente se encontra no outro dia, brinca um com o outro, mas não tem violência, não tem, graças a Deus, né, Chicão? Ainda o que vale é a brincadeira. É a brincadeira. Se eu não puder brincar com você, se eu não puder brincar comigo, então eu não torço para futebol. Se você levar tudo pro lado, né, da agressão, se você levar tudo pro lado da ofensa, né, isso que eu sempre deixava isso claro no programa de rádio. Às vezes eu vou chegar na rua e falar para mim, pô, você só fala bem do Palmeiras e fala mal do Corinthians. Ah, você quer que eu vá lá falar bem do Corinthians? Quando é para falar sério, a gente fala. Não, mas se eu não puder brincar, então não torço para futebol. Né? Vai torcer para outra coisa. Você vê que gozado, né? Eu já era o contrário. Quando eu fazia o programa na rádio lá também, eu era muito crítico, sempre fui muito crítico do Corinthians. Eu gosto quando o time seja um time redondo, como foi aquele Corinthians que conquistou o Campeonato Mundial, que era um time, né, Chicão? Que, pelo amor de Deus, jogava bola, né? Só tinha o Índio, que era o lateral direito, que não combinava com o time, mas estava jogando bem, estava jogando bem. Então a gente é muito crítico. Eu saía na rua, o Corinthians falava pra mim, pô, você fala muito mal do Corinthians, meu, pô, precisa elogiar. Eu falei, não, o dia que o Corinthians estiver jogando bonitinho, sem deixar a gente preocupado, eu vou falar bem. Você precisa sempre ser um pouquinho crítico. Agora, graças a Deus, aqui no interiorzão, esse tipo de coisa que nós comentamos aqui acontece. Agora, em São Paulo, hoje, é aquele tipo de coisa, né, Chicão? O nego vai com a camisa do Corinthians no metrô, tem 3, 4 palmeirenses lá, ou São Paulino, ou outro qualquer lá, ignorante, que vai lá, vamos dar um pau nesse cara, só porque tá com a camisa do clube. Não, acho que não é por aí, precisa acabar isso. Eu acho que nossa geração não vai ver acabar isso, Chico, infelizmente. Enquanto não houver aí punição rigorosa para esses negros, não tiver cadeia para esses negros, né? Isso não vai acontecer, infelizmente. É isso aí, então vamos encerrando o programa aqui, né? Lembrando que no final tem os lances aí finais do jogo, finais não, as entrevistas, né, dos jogadores, a festa que o pessoal faz, né, uma homenagem então para o Sport Clube Corinthians Paulista, campeão brasileiro 2011. Essa vez não teve nada de coisa, não. Essa vez foi campeão. Eu vou deixando aqui então um grande abraço a todos aí e parabenizar aí a nação corintiana, principalmente os corintianos aqui de Serra Negra, e logo, se Deus quiser, nós vamos estar de volta aqui comemorando uma vitória do Santos. Sem Eu espero, dúvida. Se Deus quiser. Então, na próxima segunda-feira, lembrando, não vai vir sexta-feira. Não, combinado. Então, na próxima segunda, a gente volta com o programa na Onda do Esporte. Como eu falei, aí as entrevistas finais do campeão, né, do Corinthians, aí a Rede Globo, né, que cedeu as imagens aí. A gente vai encerrando o programa, então, com elas, né? E a gente volta, como eu falei, na próxima segunda-feira com mais um programa Segue o Lance aqui na Enfim TV. Uma boa tarde a todos e até a próxima. Essa vitória. Pelo jeitão dele, tá comemorando. Tá comemorando. Kleber, vou ouvir o Nietzsche, que o Caio falava de todo um sacrifício para jogar esse campeonato. Foi o artilheiro. Acontece o drama hoje cedo aí. A notícia é muito ruim do falecimento do grande ídolo do Sócrates. Vocês de luto, com força, e você mais uma vez no sacrifício aqui. Com certeza, todos sabem da dificuldade que eu vinha passando física. Mas eu sempre falava que ia valer a pena, como valeu a pena. Hoje, infelizmente, acordamos com uma notícia muito triste, não só para os corintianos, mas todo o povo brasileiro e até internacionalmente também, que foi, o doutor Sócrates foi uma grande pessoa, uma grande figura. Então, fica aqui nossos pesares para ele, para a família, né? E ter certeza que também, esse título, né? A gente dedica uma homenagem para ele, uma singela homenagem também, que ele descanse em paz. E você não tinha o título brasileiro, disse que rodou o mundo, foi para a Europa, agora já pode aposentar, é isso? Olha, isso representa tudo na minha vida. Mas eu quero mais.
quero é mais e não vou parar por aí. Vou, enquanto Deus me der força, vou batalhar. Esse clube merece ter grandes títulos, essa torcida merece, dirigente, então parabéns a todos. Todos estão de parabéns. Primeiro título brasileiro do Edson. Tá aqui, ó, vou mostrar aqui, ó, aqui no peito do Emerson, a taça com o número 3. Os três títulos, Emerson, ninguém é tricampeão por três times diferentes seguidos. Nossa, vindo de Nova Iguaçu, né? Periferia do Rio. E ter o privilégio de ser o único, sem preço. Acho que Deus é bom demais comigo. Quando você mandou fazer essa taça aqui? Então, já tem quase 2 meses. Então eu acreditava muito, tinha certeza, o grupo merecia. Então é... É tri. Só eu. Aí o Emerson. É tri. Nós temos jogadores que ganharam 5 campeonatos brasileiros, né? O Andrade e o Zinho. O Falcão foi 3 vezes campeão brasileiro, mas não seguidamente. E outros jogadores, o Rogério agora, recentemente, foi tricampeão brasileiro, ganhando 3 títulos consecutivos. Mas a diferença é a conquista por 3 times diferentes. Esse é o inédito do Emerson, né? 3 times diferentes, o Flamengo em 2009, o Fluminense em 2010 e o Corinthians agora em 2011. Corinthians que chegou hoje a 64 jogos na temporada 2011 e se consagra com 34 vitórias, 15 empates e 16 empates e 14 derrotas na temporada. Com Liedson, 23 gols, o artilheiro. Liedson, que no Campeonato Brasileiro marcou 12, foi o artilheiro. Paulinho, de tantos jogos importantes. Um elenco e uma nação hoje em festa. Campeão brasileiro de 2011, o Sport Clube Corinthians Paulista. Campanha que começou lá no mês de maio, quando o Corinthians estreou no campeonato e foi enfrentar o Grêmio de Porto Alegre, lá na capital gaúcha. E veio com as suas 21 vitórias, os 8 empates com o de hoje e as 9 derrotas. Passando por todas as dificuldades, hoje, pela tristeza da morte do Sócrates, um dos grandes craques do futebol brasileiro, um dos grandes ídolos do futebol brasileiro e da história do Corinthians, além de um grande cara. Nessa comemoração, o Corinthians faz a festa, empata o seu jogo e pode soltar o grito. Campeão brasileiro de futebol, pela 5ª vez, o Corinthians é campeão brasileiro. Parabéns a toda a nação corintiana, parabéns a todos os times que fizeram um grande campeonato brasileiro, eletrizante, envolvente, empolgante, e seja sempre o melhor na técnica, na bola. Corinthians, campeão brasileiro.